oficina de danças. Eles vão assumir a festa. Amanhã tem noite do Forrozão. Todos são convidados a partir das 22 horas. Luanda, Companhia de Danças Folclóricas. Palmas, pessoal! Precisamos de luz no palco, por favor. Aí, agora sim. Boa noite a todos vocês. Não, tá muito fraco, gente. Antes tava mais forte. Boa noite! Ah, agora sim, agora melhorou. É com muito orgulho que a Companhia de Danças Folclóricas Aruanda volta mais uma vez a este palco para apresentar um novo espetáculo a todos vocês. O Grupo Aruanda foi fundado em 1960 como uma entidade cultural e desde então vem cumprindo seus objetivos de pesquisar e divulgar as danças e folguedos populares através da projeção e aproveitamento dos elementos e fatos históricos. O nome Aruanda tem sua origem no refrão de uma música cantada no maracatu e quer dizer terra de luz, terra de paz, mansão dos bem-aventurados. Para a Semana Mineira, reservamos algumas das várias manifestações representativas da cultura popular do estado de Minas Gerais, embora elas também possam ser encontradas em várias regiões do país, porém com características e sotaques diferentes. Um pouco deste universo estaremos apresentando hoje no espetáculo intitulado Dança Minas, que é realizado com os benefícios da Lei Municipal de Incentivo à Cultura de Belo Horizonte. Vamos começar apresentando a dança de São Gonçalo. Tem origem em Portugal. Diz a lenda que São Gonçalo, para reabilitar as mulheres da vida, dançava com elas a noite inteira. E no dia seguinte, por estarem extremamente cansadas, não conseguiam pecar. Como isso acontecia noite após noite, com o tempo elas se convertiam e até se casavam. Hoje, a dança de São Gonçalo está presente em vários estados do Brasil, tomando diferentes formas de execução. Em Minas Gerais, é considerada a dança de devotos de solteironas que desejam se casar. A coreografia que apresentaremos agora segue na íntegra a pesquisa realizada no município de Pirapora, localizado no Vale do Jequitinhonha, em Minas Gerais. Mas e por falar na dança de solteironas que querem se casar, você já sabe dançar o São Gonçalo, Beth? Eu já aprendi e me dei muito bem, tá? Ah, é mesmo? Uhum. Então, mocinhas casadoiras que queiram se casar, prestem bastante atenção na coreografia do São Gonçalo, porque é realmente uma coisa fabulosa. Quem aprende a dançar o São Gonçalo, logo, logo arranja um parceiro e se casa. Então, vamos apresentar a dança de São Gonçalo. Thank you.
manifestações populares tradicionais da região sudeste receberam influências étnicas europeia, africana e indígena. Elas trazem em si, como de resto em todo o Brasil, o lado profano e o sagrado. Porém, a marcante religiosidade popular que caracteriza essa região influenciou de forma mais contundente as coreografias, as músicas, os cantos e os ritmos dessas manifestações. É isso que o Aruanda vai mostrar ao longo do espetáculo de hoje. A próxima dança que apresentaremos é o Moçambique de Penacho, dança de origem africana, conhecida e dançada nos sertões pelos mineiros escravos de Minas, trazidos para o trabalho de extração do ouro. Hoje, Moçambique tem uma série de variedades que o distanciam do original, e sua apresentação atual não guarda nenhum aspecto tipicamente africano. É o terno que, nas festas do Rosário, antecipa, na maioria das vezes, os ternos de Congado. Os movimentos apresentados pelo Grupo Aruanda são uma cópia fiel dos originais, pesquisado nos ternos de Moçambique de São Gonçalo do Sapucaí e Cambuquira, em Minas Gerais. O traje é uma réplica do terno de Moçambique de Penacho de Monte Alegre, também em Minas Gerais. Com vocês, Moçambique de Penacho! Yeah.
que apresentaremos é o caiapó. A cultura indígena influenciou a cultura popular brasileira através da música, dança, culinária e alguns atos como os banhos de rio, a utilização de plantas medicinais, dentre outros. A dança do caiapó é uma variação das danças dramáticas comuns em vários estados brasileiros. Os dançarinos, vestidos de índios, executam a coreografia ao som de instrumentos de percussão e da batida das danças. Segundo pesquisa realizada na cidade de Muzambinho e Poços de Caldas, em Minas Gerais, essa é uma dança que representa o rápido da bruguinha, da bugrinha, e a luta dos índios para recuperá-la. No espetáculo de hoje, apresentaremos somente a parte coreográfica desse alto histórico. Com vocês, caiapó. Do Luanda agora vai apresentar dois números, duas músicas do folclore mineiro. Uma delas se chama Tropeiro e a outra Caboclo. Thank you.
agora ao Caboclo. Mineiras. A próxima dança que apresentaremos é conhecida como Ciganinhas do Egito. As Ciganinhas do Egito saem às ruas com a finalidade de adoração diante das rabinhas e de pedir ajuda para a realização da festa dos reis. Acredita-se que suas vestes e sua forma de bailado são características dos ciganos que viajavam por toda a Europa durante a Idade Média, disseminando seus bailados e tradições. A coreografia que apresentaremos foi pesquisada na região de Maria da Cruz, município de Januária, localizado no Vale do Jequitinhonha, em Minas Gerais. Com vocês, Ciganinhas do Egito. Thank you.
Obrigado. Tem uma curiosidade nessa dança que nós acabamos de apresentar, que eu acho que vocês devem querer saber um pouco mais a respeito. Mas antes de passar a pergunta para a plateia, eu vou perguntar aqui do meu lado se a Beth sabe o porquê de que algumas das mulheres que dançaram aqui agora, algumas das ciganinhas, dançaram com o lenço na cabeça e outras só com as flores. Você sabe por quê, Beth? Bom, eu sei. Agora eu não sei se as pessoas aí sabem. Ah. Perguntar. Então vou perguntar. Alguém sabe o porquê da diferença do uso do lenço e das rosas na cabeça das ciganinhas que se apresentaram agora? Eu! Tem alguém na plateia? Alguém sabe? Sabe? Essa garotinha aqui? Então peraí que eu vou perguntar pra ela. Por que foi, querida, que tem umas com lenço na cabeça e outras só com as flores? Porque uma solteira e outra casada. Oh! Palmas pra ela! Gente, ela acertou esse lenço. Você conhece o nome? Ana, você é de onde, Ana? Ana de São Paulo, quantos anos? 5 anos, Ana de São Paulo com 5 anos, matou a charada, hein, gente? Na verdade, esse é um código cultural dos ciganos. Então as mulheres solteiras, elas usam flores nos cabelos, mas as casadas têm que usar o lenço, porque aí elas se apresentam como mulheres casadas e acabam se livrando do assédio de possíveis pretendentes e evitando as brigas em casa, ok? Ana, parabéns, viu? Valeu! Bom, agora nós vamos apresentar Vilão de Facas. De acordo com a pesquisa realizada na cidade de Itapecerica, Minas Gerais, Vilão de Facas é uma dança de origem portuguesa. Inicialmente era uma dança de salão. Ela popularizou-se, adquirindo características próprias e passou a ser dançada de várias formas, com facas e facões, bastões ou lenços. Ressaltamos que o Aruanda realiza esta coreografia com facões. Porém, para maior segurança do nosso público, foi-nos solicitado que a realizássemos esta noite com bastões. Com vocês, Vilão de Facas.
poder dar mais uma informação para vocês sobre a nossa cultura popular. Vou usar mais uma vez a minha companheira aqui para saber se ela sabe primeiro, depois eu falo com vocês. Você sabia, Beth? Vocês estão vendo o que estão fazendo? Ele tá fazendo sabatina comigo hoje, gente. Mas ela tem que saber, não é? Você não acha que ela tem que saber? Nossa, não tem? Senhora, me pegou hoje pra Cristo. Se ela errar, nossa. Se você errar aqui hoje, você vai ter que ganhar zero a uma plateia de 500 pessoas. Olha pra você ver. Tá bom, então se eu acertar, eu vou querer uma coisa também. Ok, depois a gente conversa. Ai, tá vendo? Assim não vale, não. Bom, mas é o seguinte. É, a festa do Rosário é uma das festas mais importantes do folclore mineiro. Mas as origens da festa do Rosário, elas são muito discutidas. Tem vários pesquisadores que têm resultados ou noções diferentes de como essa dança se originou, essa festa se originou. E aí que está a minha pergunta, você saberia me dizer qual que é a perspectiva que está mais forte em termos de saber as origens dessa festa? Não. Não. Alguém aí pode me informar, gente? Eu nem sabia que essa Ana era assim desse jeito. Ana, você sabe, Ana? Sabe? Você sabe como é que se originou a festa do Rosário? Não? Tem mais alguma criança de 5 anos que possa me responder? Nenhuma? Bom, Wagner, então você vai falar pra gente qual que é a hipótese mais aceita, que mais está sendo disseminada. Então, pois é. Embora alguns autores atribuam a gênese do Congado, da festa do Rosário, a uma influência europeia, ligando-a às lutas religiosas da Idade Média, a hipótese mais forte é a que defende a origem afro-brasileira deste culto. É importante lembrar que o processo de catequese através de missionários dominicanos levou Nossa Senhora do Rosário à África, impondo seu culto aos negros. O acréscimo dos elementos de coroação de reis, lutas e bailados guerreiros é a contribuição africana rememorando as práticas da Mãe Terra, que foram então trazidas para o Brasil e aqui também ganharam um tempero bem brasileiro. Então esta é a mais provável origem da festa do Rosário na nossa cultura. Isso tudo, gente, é porque a maioria das festas que nós trouxemos para esse espetáculo aqui em Caldas é religiosa, né? E aí eu queria fazer uma pergunta. Quem é de Minas Gerais? Levanta a mão, por favor. Deixa eu ver quantas pessoas tem. Oh. Eu tô chegando direito, né? Ah, tá. Lá atrás também tem, pessoal. Beleza. Tá, joia. Quem é de São Paulo, por favor? Oh. Quem é do Rio? Quem é do Ceará? Ó, tem um lá. Um senhor aqui. Quem é do Maranhão? Maranhão é terra do meu pai. Tem algum conterrâneo? Rio Grande do Sul. E quem é brasileiro aqui, gente? Eita! Vamos torcer todos amanhã, hein? Os corações unidos para trazermos uma vitória pro Brasil. Santa Catarina, onde está Santa Catarina? Nossa, que parabéns, Santa Catarina, muito bem. Como? Bahia, Bahia. Bahia! Oh, os baianos também chegaram. Olha, sejam bem-vindos todos, de todas as partes do Brasil, ou do exterior, se tiver alguém. E temos também aqui uma grande caravana que nos abordou ontem e pediu para que fossem faladas aqui. Então nós vamos fazer uma homenagem especial ao pessoal da VASP, os aposentados da VASP. Onde estão? Aê, beleza. E através deles e de todos os brasileiros aqui presentes, nós gostaríamos de agradecer o carinho e o afeto com o qual temos sendo tratados aqui. Muito obrigado a todos vocês. Então vamos dar continuidade ao nosso espetáculo. Obrigado. A próxima dança que apresentaremos é o catopê. Há várias explicações a respeito da origem dos grupos de catopês. O primeiro relato de sua ocorrência data de junho de 1760, no Rio de Janeiro, quando foi supostamente apresentada a dança catupê por negros escravos em homenagem ao casamento imperial de Dona Maria
do Pedro. Devotos de Nossa Senhora do Rosário fazem parte do grupo de congadeiros que saem às ruas para cantar, dançar e louvar as suas santas de devoção. Com vocês, o Catopê!
próxima dança que apresentaremos essa noite chama-se Boi Leve. Dança originária da Zona da Mata de Minas Gerais, comemorativa da abolição da escravatura. Foi pesquisada na cidade de Cataguases, onde já existe há mais de um século. As moças usam manguaras, que antes eram utilizadas como instrumento de trabalho, e com a dança passaram a ser também instrumento de lazer. O boi, um dos principais elementos da dança, é alusivo à pecuária da região, uma constante em várias manifestações populares de Minas Gerais. A figura da princesa representa a princesa Isabel, a redentora. Com vocês, o Boi Leve.
Obrigado. A próxima dança que apresentaremos é a Congada. É dançada em homenagem a Nossa Senhora do Rosário, São Benedito e Santa Efigênia. A congada que apresentamos é resultante da pesquisa de várias cidades do estado de Minas Gerais, das quais colhemos movimentos para a composição coreográfica. Com vocês, Congada! Chega, nós gostaríamos só de deixar o nosso site para aquelas pessoas que quiserem se interessarem em saber um pouco mais sobre a Luanda. E no nosso site vocês vão encontrar não só a descrição das danças e o histórico de cada uma delas, as que foram apresentadas aqui no palco e outras tantas mais, mas também o Luanda se colocando à disposição da sociedade para oferecer oficinas, workshops e trabalhos voltados ao conhecimento e à disseminação das informações sobre o folclore brasileiro e a cultura popular. Então o nosso site, para aqueles que se interessarem e nos darão muito orgulho de nos visitarem, é o www.grupoaruanda.com.br. Repetindo, www.grupoaruanda.com.br. Voltemos à congada.
Vamos agora apresentar mais dois números musicais. O primeiro deles, intitulado Na Asa do Vento, e o segundo, Barril de Chuva. Ah, estou recebendo a informação, a contra-informação aqui agora, que faremos Na Asa do Vento. Ok, então Na Asa do Vento para vocês. Thank you.
gente. Puxa vida, nós cantamos duas vezes, porque se animava aí o pessoal, duas vezes, e ninguém. Ai, gente, vou animar um pouquinho. Da próxima vez a Ana dança. Né, Ana? Você ia gostar de dançar? Ia mesmo? Ah, se eu soubesse, eu mesmo tinha chamado você para dançar. Bom, prosseguindo com o nosso espetáculo, nós vamos apresentar a Festa do Divino. A Festa do Divino teve sua origem em Portugal nas primeiras décadas do século XIV e foi instituída pela rainha Dona Isabel, esposa de Dom Dinis. A devoção começou por ocasião da construção da Igreja do Espírito Santo em Alenquer e daí propagou-se por Portugal e suas colônias. Chegou ao Brasil no século XVI, denominando-se Império do Divino. A importância dessa festa chegou a tal ponto que o imperador, escolhido para presidi-la, passou a gozar de certos privilégios, podendo até libertar presos comuns em certas localidades de Portugal e do Brasil. Para ajudar na realização das festas, havia a Folia do Divino, um grupo de pedintes que percorria as casas arrecadando donativos de todas as espécies. A folia constitui-se de um grupo de cantores e instrumentistas que, portando a bandeira do divino, visitam as casas onde são recebidos com devoção por seus moradores. Em Minas Gerais, principalmente em Diamantina, as antigas folias cederam lugar aos cortejos imperiais seguidos de procissão. Com vocês, Folia do Divino.
E dizendo que na quinta e na sexta-feira nós estaremos aqui novamente com novos espetáculos. Muito obrigado a todos e uma boa noite. E logo após o Aruanda. Obrigado.